Como assim? Eu não tô entendendo. Tá rindo. Eita, inferno, tá abrindo as portas. Com medo. Eita, tabaco. Eita. Entra. Ligeiro. Ei, sai daí, caralho. Como é? Eu tô com medo. Esse negócio é muito paia. Não sai daqui nunca. Terceiro dia. Já é como ele nunca me matou, né? Porque... Sou, sai daqui agora, essa palhaçada. Sai do meio, caralho. Sai, abre logo essa porra. Vai descer aqui embaixo. Eita. Peraí. Sai. Que susto, doido. Chorar pra quê? Eita, eu tô quase morta. Minha cara tá vermelha, velho. Eu vou morrer. Quero vazar, caramba. Ai, sim. Ai, que diabo é isso? Ai, tem uma escada aqui. Não sei pra onde que vai. Não tô enxergando. Deus, o que é isso? Tô louco. Caí, foi no chão. I see you. Vou morrer agora. Hora da morte. Bora, só bora. Do meio, porra. Foi isso. Meu Deus, eu parei. Vai me jogar. Tô burro. Ai, game over. Não deu certo, não sei como é esse jogo.